Fala pessoal do canal Snot Tutorial, tudo bem com vocês pessoal? Pessoal, seguinte pessoal, no vídeo de hoje pessoal, eu vou ensinar pra você como mandar aí uma mensagem aí, bem diferente aí né, pros seus contatos aí, uma mensagem aí fica bem legal. Os contatos ficam curiosos como você faz isso aí né, uma mensagem super diferentona aí no caso aí né. Pra vocês fazerem isso aí pessoal, é muito fácil, muito simples, vem comigo que eu te explico agora. Então pessoal, já estou aqui dentro do WhatsApp, vamos aqui mandar a mensagem aqui né. Se pô, vou botar ali, bom dia. Igual mandei aqui, ó. Bom dia, beleza. Pessoal, como fazer para essa mensagem ficar bem diferente, pessoal? Quer saber como? Vamos lá. Então, pessoal, para você mandar, pessoal, a mensagem é muito fácil, muito simples. A mensagem é bem aí, diferente para seus contatos. Basta você vir neste site aqui, pessoal. Chama aqui F-Symbols, beleza? Vou deixar o site aqui embaixo no vídeo para você clicar e é o direto para cá. Vai apertar aqui. Vai escrever aqui, ó. Vai escrever aqui essa mensagem. Igual aqui. Escrever aqui, bom dia. Pessoal, pode ver, pessoal, aqui, ó. Que vai aparecer vários bom dia aqui, ó. Diferente, ó. Bom dia, bom dia, bom dia. Super diferente aí. Igual aqui, ó. Bom dia. Vem aqui, cumpriu o bom dia. Beleza. Então, pessoal, é só você vir aqui no seu WhatsApp. Colar a mensagem. Você copiou lá. E mandar. Pronto. Vai ficar aí uma mensagem super diferente que seus contatos vê aí, né? Tá muito legal. Lá tem vários estilos aí lá de mensagem, basta você escrever lá o que você quer escrever, copiar, que é super diferente, mandar no seu WhatsApp. Pessoal, beleza, pessoal? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, se você gostou, curte, compartilha, fique por aqui, faz mais do Snot, falou!